Fala galera, de volta aqui para mais um episódio de GTA Vice City. Dessa vez para fazer os desafios de helicóptero com o Sparrow. No total são quatro desafios em quatro locais diferentes. Cada lugar que você ir vai ter um helicóptero Sparrow para você estar tá fazendo esse desafio de coletar os checkpoints. Eu vou estar tá mostrando a localização deles. E essa aqui é a primeira localização, fica aqui em Ocean Beach. Essa aqui você vai precisar da moto para cair em cima do telhado ou mais fácil você vir com outro helicóptero. Ele vai estar em cima do telhado dessa casa. Lembrando que não é obrigatório ser nessa ordem, você pode pegar o helicóptero de outra localização e fazer a missão. Não precisa começar por esse aqui. Então eu vou estar mostrando a localização de cada um e completando os desafios. Esses também não são desafios quanto o relógio, o tempo que marca ali ele vai aumentando, ele vai contar o tempo total que eu vou gastar para realizar isso aqui. É só então passar por todos os checkpoints até o final sem esbarrar o helicóptero e explodir. Acredito que esse seja o único jeito de falhar essa missão. Mas é só completar, pegar todos os checkpoints até o último. Finalizar a missão se você quiser fazer outras vezes para tentar bater o seu próprio tempo. Mas pro 100% é preciso fazer completar uma vez só nas quatro localidades onde spawna esse helicóptero. Segunda localização do Sparrow tá aqui em Vice Point, nesse terreno. Esse aqui não vai precisar subir em lugar nenhum, vai estar aqui fácil, de fácil acesso.
terceira localização do Sparrow tá aqui em Little Haiti. Esse aqui vai estar no alto, então é melhor você vir com o próprio helicóptero. Fiz o desafio anterior. Vai estar em cima desse telhado. O quarto e último desafio está aqui nessa localização, aqui no centro. Na tradução está centro, mas pode ser chamado de downtown também. Vai estar aqui. Ele também dá para ser acessado pelas escadarias ali, ó. Já que eu tô com o helicóptero, eu já vim direto aqui. Thank you.
Quarto e último desafio completado. O dinheiro que se paga nesses desafios é bem pouquinho mesmo, mas é muito importante isso aqui para o 100%, e também é muito divertido, pelo menos eu acho. Vou dar uma olhada nas estatísticas para ver a porcentagem total. Ó, 90% de conclusão do game. Tem várias atividades secundárias ainda para fazer para dar porcentagem ali. E também a última propriedade que vou deixar para o final, que é a gráfica, que envolve as missões finais do game. Mas é isso aí, esse foi o episódio de hoje. Muito obrigado a todos que assistiram. Um grande abraço e até a próxima. Falou!